Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu, Fabrício da Eldorado Mecânica e Suspensões, vou passar uma situação aqui que está sendo cotidiana aqui na oficina e o cliente geralmente chega reclamando de barulho na suspensão da Toro. Você que tem Toro diesel, igual essa daqui, flex também, mas geralmente é a maior parte da diesel, que é 4x4, tem algumas buchas que você tem que dar atenção. O cliente desse carro veio de outras oficinas com um problema, reclamando do barulho que não foi solucionado em outras oficinas. E nós resolvemos para ele um problema aqui, né? Vamos resolver. O que acontece? Esse carro ele tem uma bucha no diferencial traseiro e ela estoura e começa a dar uma vibração nesse diferencial. Então eu vou mostrar para vocês qual é a bucha e outros itens que também dão barulho nesse tipo de carro aqui, tá? Vem cá para vocês verem. Então, ó, pessoal, a bucha é essa aqui, tá vendo? O diferencial traseiro tá aqui. Aqui que traciona as rodas traseiras. O cardan tá aqui. E o que acontece? O cliente, quando ele arrancava, escutava um barulho estranho na traseira. Foi em outras oficinas, não conseguiu descobrir, nós aqui acabamos descobrindo. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha aí a bucha trincada, ó. Então, esse é um dos problemas desse carro, crônico. E vou mostrar para vocês agora lá na frente quais são as outras buchas que dão barulho nesse tipo de carro. Aqui, pessoal, ó, tem a bucha da bandeja também, no caso desse cliente aqui, ó, olha a trinca. Essa bucha aqui é muito comum de dar problema nesses carros. Essa aqui é a bucha da bandeja. Dos dois lados desse carro estão estouradas. E também, essa bucha aqui é mais difícil de eu mostrar, mas aqui tem um suporte do câmbio. Tá aqui, tá vendo? Esse suporte, tá o parafuso dele aqui, ó. Ele estoura a borracha e o carro, quando isso aqui estoura, começa a vibrar. Um vibrado como se fosse uma lata. Então, esses são os principais barulhos que dão na suspensão de uma Toro. Principalmente uma Toro diesel, tá? A flex dá muito problema da bandeja e no suporte do câmbio. E as diesel dá muito problema no suporte aqui do cardan. Esse suporte aí, ó. Tá vendo? Então nós vamos ter que descer o cardan aqui para trocar essa bucha. Tá certo? É isso aí, pessoal. Mais uma dica aí que a gente entrega para você que tem um carro desse. Precisou barulho, suspensão. Nós somos especializados na área de suspensão. Vem para Eldorado Mecânica que estamos aqui para te atender. Grande abraço.